Certo. Beleza. Então, veja só. Aqui é a aplicação do valor final que ele queria ter, né? Que ela vai querer ter, daqui a uma determinada data de aplicação, que são durante os 10 meses, aplicando 5% ao mês. Então, qual vai ser o valor que ela vai aplicar? Tá? Então, nós vamos pela forma, né? Vou fazer aqui a manipulação da forma. Então, o valor final vai ser igual a quem? Ao valor, né? O primeiro valor, que multiplica 1 mais taxa percentual vezes o tempo. Tá? Então, sabendo manipular com essa forma, então, já que você vai querer saber quem é esse cara bem aqui, que é o valor de aplicação, o primeiro valor que ele aplicou nesse contexto, então você vai manipular com essa fórmula aqui. Então, se daqui está multiplicando, passa para o outro lado o quê? Dividindo. Então, BP vai ser igual a valor final dividido por quem? Por 1 mais IN. Porque o grande lance de a gente procurar entender essa questão dessa manipulação dessas fórmulas é, primeiro, saber o que pede no problema. E assim, só depois que a gente vai chegar e vai trabalhar com os cálculos. Bom, então, vamos colocar aqui o que eles nos dá de primeiro. Então, VP vai ser igual. Quem é o valor final? 1.200. Esse é o valor final. Dividido por quanto? Por 1 mais I, que é 5%. Ora, 5%, só botar aqui, ó. 5% é quanto, galera? É nada mais, nada menos do que 5 por 100. E 5 por 100 é a mesma coisa de 0,5. Isso aí nós já vimos em aulas anteriores, certo? Então, vai ficar 0,5 meses. Qual é a quantidade de meses que eu tenho? 10 meses. Pronto. Agora, é só manipular com essa fórmula. Então, vai ficar 1.200 dividido por 1 mais... Se eu multiplico por 10, eu desloco a vírgula numa casa à direita. Certo? Então, vai ficar... 1 mais 5. Então, vai ficar 1.200 dividido por 6. Então, 12 dividido por 6 dá quanto? Dá 2. Então, esse valor de aplicação foi quanto? Foi R$200. Foi esse valor que ele aplicou? Tá? Vamos ver aqui se foi esse valor que ele aplicou primeiramente aqui. Não, foi R$800. Então, bora ver aqui onde foi que teve algum dado aqui errado. Então, vamos lá. Então, 10 meses, tá? A 0,05. Pronto, vamos arrumar aqui. É 0,05, tá, gente? Desculpa. Então, 5%, vamos só arrumar aqui a questão do... Porque aqui é 0,05, tá? 0,05, tá? Então, não podemos... Deixa eu fazer isso aqui direitinho para vocês, para que não haja... Né? 5%. É 5 dividido por 100. Pronto. Vamos fazer com calma para que não haja embrólio. Bom, 5 não pode. Então, 0 aqui, 0 aqui. Vírgula. Aí, 500? 500 pode. Então, vai dar 0,05. 5 vai ser 500. Para 500. Por isso que é 0,05. Então, bora arrumar aqui. Então, 1 mais 0,05 dá 1 mais 0,5. 1 mais 0,5 dá 1,5. Então, arrumando aqui. 1,5. Então, vamos fazer isso aqui. Vamos lá. Então, deixa eu botar isso aqui para fazer esse cálculozinho aqui bonitinho. Certo? O quadro é pequeno. Então,
1.200 dividido por 1,5. Então, igual a soma de vírgula depois, né? Vai para as conclusões. Bom, 12 não pode, mas 120 pode. Tranquilamente, correto? Mas aqui só pode ser quanto? 8. 5 vezes 8, 40, vai 4. 8 vezes 1, 8 mais 4, que foi 12. E aqui dá quanto? 0. Sobra quanto? 0? 2. Então, logo, ele aplicou quanto? Ele aplicou R$ 800. Tá? Aí, você pode perguntar, professor, teve uma hora aí que, primeiro cálculo, a gente errou aqui e tal, ia pegar um valor que, aparentemente, não ia servir, né, para a gente chegar aí aos nossos objetivos. Como é que eu sei que esse valor bem aqui está correto? Faz o caminho inverso, tá? Vamos supor que você não tenha, saiba quem é esse valor, o valor final. Faz o caminho inverso. Beleza, então ele aplicou R$ 800. Então, o primeiro valor que ele aplicou foi R$ 800. Será que se eu botar nessa formulazinha minha aqui, eu vou chegar nesse valor de 1.200? Vamos lá. Só tem uma forma de saber, né? Então, só para vocês pegarem, puderam dar uma olhadinha e tal, vamos só verificar. Porque nós, aqui, ao invés de a gente colocar 0,05, a gente colocou 0,5. Aí, deu um outro valor aqui que realmente não condiz com o nosso resultado, certo? Aí, eu arrumei aqui, expliquei por que é 0,05, né? Botei 5 por 100, peguei a taxa, porque a taxa tem que ser expressa em número decimal, tá certo? Então, logo, né, eu verifiquei e encontrei que era R$ 800. Mas vamos supor, de repente você faz esse cálculo e não vê, né, não vê que o cálculo que você fez está certo ou não. Mas nós temos como verificar se esse cálculo está certo ou não. Como assim, professor? Bom, vamos para cá. Digamos, vamos imaginar que eu não tenho esse valor, tá? Vamos imaginar que eu não tenho esse valor, eu quero encontrar esse valor. Mas eu tenho esse valor inicial, que é o valor de aplicação, que é R$ 800. Aplicando aqui a fórmula, é só para ver, só para pegar uma contraprova para a gente não ficar com o benefício da dúvida. Então, o valor final vai ser o valor de aplicação, que é o valor primeiro, que é 800, que multiplica 1 mais taxa percentual, que é 0,05, vezes 10. Ok? Então, o valor final vai ser igual a 800, que multiplica 1 mais... Aí aqui, desloca-se a vírgula uma casa, vai ficar 0,5, que é 0,05 vezes 10, só multiplica uma casa direito, aí fica 800, tá? 800, que multiplica 1,5. Pronto. Aí bota bem aqui, né? 800, que multiplica 1,5. Então, 5 vezes nada, nada, 5 vezes nada, nada, 5 vezes 8, 40. Uma vez nada, nada, uma vez nada, nada, uma vez 8, 8. Aí aqui, 0, 0, 0. 8 e 4, 12. Quantas casas depois da vírgula? Uma. Então, olha, voltou justamente, né, ao valor final. Isso aí é só para a gente chegar e verificar se realmente a conta que a gente está fazendo está certa ou está errada. Beleza? Só uma questão de verificação. Certo? Bom, então vamos passar aqui para um outro probleminha. Espero que vocês estejam acompanhando aí, porque teve um problema aqui de ordem, internet aqui tá horrível. Hoje aqui parece que resolveram certo. Ok. Aí aqui nós temos um outro problema. Então ele fala o seguinte. Neco aplicou R$ 800 por 6 meses e recebeu R$ 2.400 de juros simples. Qual é a taxa mensal vigente na operação?
Aí ele fez o cálculozinho aqui, né, tranquilo, botou aqui, né, manipulou, tal, isolou bem, que a taxa deu 5%. Bom, aqui ele fez direto, vamos fazer com cálculo. Para a gente não. Para a gente entender realmente o que foi que ele fez. Bom, gente, juros simples, eu sempre digo, se você sabe transformar essas taxas, né? O que mais pega é saber transformar essas taxas aí bonitinho. Se você sabe fazer essa transformação, aí é só partir para o abraço. Vamos colocar aqui os valores. Então, ele aplicou 8 mil reais, tá? Então, o valor de aplicação foi 8 mil reais. Então, ele pegou os juros, pegou de juros, 2.400 de juros simples. Então, ele pegou somente de juros 2.400, tá? Ele aplicou durante 6 meses. Então, ele foram seis meses de aplicação, tá? Ele quer saber qual é a taxa vigente, tá? Vamos fazer aqui esse cálculo bonitinho. Só fazer aqui, certo? Aqui são os dados do problema, tá? Vamos ver aqui qual é essa taxa. Onde foi, como foi que ele encontrou essa taxa? Ele quer saber qual é a taxa, né? Eu tenho o valor inicial, mas não tenho o valor final. O valor final vai ser esse camaradinho aqui, mais os juros. O valor de aplicação mais os juros. Ok? Ora, então o valor final vai ser igual. Qual foi o valor que ele aplicou? 8 mil reais. Mais quanto? Mais 2.400 de juros. Então, logo, ele vai ter o valor final igual a quanto? Igual a 12.400 reais. Tá? Então, esse aqui vai ser o valor final dele. Mas não é isso que eu quero é a taxa. Eu quero a taxa. Tá? Então, vamos aqui mais uma vez manipular com a fórmula. Bom, então, VF, né? Primeiro é VF, que é o valor final. Então, VF vai ser igual a quem? Vai ser igual a VP, que multiplica 1, mais I, que multiplica N. Vamos já distribuir esses valores. Vamos lá colocar aqui o que é que César, né? Vamos lá colocar aqui, dar nome aos bois, tá? Então, valor final, 12.400. Igual, valor de aplicação, que é 8 mil, que é o primeiro valor, né? 1 mais I, que multiplica N. Quanto é que é N? 6. Beleza? Vamos aplicar aqui uma distributiva. Esse vezes esse. Esse vezes esse aqui. Certo? Então, 12.400, olha só, igual a quem? A 8.000, que multiplica 8.000 vezes 8.000, mais 6 vezes 8 dá 48.000, que multiplica I. Certo? Isso aqui é mais. Mais. Esse vezes esse, mais esse. Vezes esse outro camaradinho aqui. Tá certo? Vamos lá? Já que eu quero saber quem é esse camaradinho, então eu vou isolar ele. Então, se A é igual a B, B igual a A. Isola esse camaradinho aqui. 48.000 e igual a 12.400. Joga esse 8.000 para o outro lado, menos 8.000. Ok, turma? Beleza? Show de bola? Olha aqui. 48.000 e igual 12.400 menos 8.000. Faz aqui direitinho.
para não ter matemática, a gente não pode ter, se tiver preguiça, a gente está lascado. Nada, nada, 4. 12 menos 8, 4. Então, 4.400. 4.400. Beleza? Aí fica 4.400. Então, quem é I? Vai ser igual, que é a taxa? 4.400 dividido por 48.000. Uhum. Ah, divide ambos aqui por 100. Aí fica quanto? Fica 44 dividido por 480. A gente ainda pode simplificar mais isso aqui por 4. Vamos dividir isso aqui por 4. Bora ver se dá isso aqui por 4. Então, 44 dividido por 4 dá 11. E 480 dividido por 4? 480 dividido por 4. Então, 1 vezes 4, 4, nada. 8, 2 vezes 4, 8, nada. Sobra quanto? 120. Aí, vamos fazer aqui esse cálculozinho, que é 11 dividido por 120. Vamos ver quanto é que dá isso aqui. 11 dividido por 120. Bom, 11 não dá. Muito menos 110. 110 não dá. Mas 1.100 dá? Ah, agora 1.100 dá, não dá? Bora ver quanto é que vai dar 1.100. Dá 8, 9... 18. Vamos ver aqui se dá. Se dá 8. Se a gente colocar 8, vem aqui, 8 vem nada, 2 vezes 8, 16, vai 1, não dá. Então vai dar 9. 9 nada, nada. 2 vezes 9, 18, vai 1. 9 vezes 1, 9 com 1, 10. Aí aqui fica quanto? 0. Aí aqui, 10 menos 8. 10 menos 8 fica quanto? 2. Aí aqui. Ficou, sobrou somente quanto? Sobrou 20? É, sobrou 20. Beleza? É isso? Só para ver isso aqui. 9 vezes nada, nada. 9 vezes 9, 18, vai 1. 9 vezes 9, 1, 10. Então, aqui nada. Aí aqui era 11. Aí ficou 10, né, que vinha emprestado. Aí... nada, e aqui nada. 20, porque 108 mais... 108 mais... né? Para não terminar a conta. Vamos lá, 20. Então, dá 200? Dá 200? Vamos lá, dê uma olhadinha nessa conta aí e vê se realmente é o que parece ser. Se de repente a gente está fazendo essa conta aí certinha ou não. Será que realmente essa conta está certa, gente? Dê uma olhadinha. Bom, vamos botar um aqui. Aí aqui dá 120. Aí 200, aí nada. Aí aqui 10. Aí fica 80. Aí fica 800. 6. É, eu tenho para mim que isso aí vai dar uma dízima periódica. Então, bora ver aqui qual foi o valor que ele disse que ia dar. Vamos ver se bate com o valor que ele disse que ia dar. Ele disse que ia dar 5%. Ih, professor, alguma coisa aí está errada. Alguma coisa aí não está batendo com a resposta do camarada. O que será que a gente errou aqui, gente? Deixa eu ver aqui os dados do problema. Os dados do problema. Bora ver aqui os dados do problema. Bora ver se os dados do problema bate com o que o problema nos pede. Bom, 8 mil. Então, ele recebeu durante 6 meses 2.400. Então, 8 dá 8, 9, 10. 10.400. Poxa, aqui não tinha como ser, gente. Como é que 8 mais 2.400 vai dar? Tá aqui o erro. Tá aqui o erro. Aqui não ia dar certo nunca, porque 8 mais 2.400 dá 10.400, não 12.400.
Aqui não ia dar certo nunca. Nunca, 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 nunca. Vamos refazer tudo isso aqui, tá? Um valor, olha só, um valor que você coloca errado já compromete todo o cálculo, né, que você tem. Vamos só arrumar isso aqui. Vamos lá. Eu não sei como é que 8 mais 2 vai dar 12. Aí não tem como. Não tem a mínima condição, tá? Vamos lá, repetindo. 10 e 400 igual a 8, que multiplica 1 mais i, que eu não sei quem é, que multiplica 6. Aí, 10 e 400 igual, distributiva, 8.000 mais 6 vezes 8 dá 48.000, que multiplica i. Aí, 48.000, que multiplica i, vai ser igual a 10 e 400 menos 8.000, tá? Então, 48.000 que multiplica aí vai ser igual a 10.400 menos 8.000. Aí fica nada, nada, aqui 4 e aqui 10 menos 8 só pode ser quanto? 12, vai ficar quanto? 2.400. Qualquer errozinho aqui de cálculo, né? Não sei que loucura foi essa aqui, que disse que 8 mais 2 vai dar 12. Loucura mesmo. E vai ser igual a 2.400 dividido por 48.000. Agora é só partir para o abraço. Divide isso aqui por 24, isso aqui por 24. 24 dividido por 24 dá 1. E 48 dividido por 24, né? Dá 2. Então dá 20. Dá 20, 1 dividido por 20. Então, 1 dividido por 20, 10 não dá, mas 100 dá. Então, aqui dá quanto? 5 vezes 20 dá 100, para 100, nada. Então, logo, vai ficar... Isso aqui vai ficar 0,05... Pego a parte inteira e divido pela quantidade de zeros que tem depois da vírgula, que são duas casas. Então, vai ficar 5 sobre 100, que dá quanto? 5%. Um cálculozinho, um erro banal aqui, um erro sem nenhuma procedência assim, que eu te disse que 8 mais 2 dava 12. Não tem como. Tá certo, gente? Com lápis, mas ainda bem e tal. Aí, mais uma vez falando, ó, professor, fiquei na dúvida aí e tal. Embora o erro aqui esteja bem, bem visível, mas aí pode ter prestado atenção, professor, eu fiquei um pouco na dúvida, porque o senhor fez um cálculo, depois o senhor fez outro, verificou como é que eu sei que isso bem aqui está certo. Tá? Fazendo o caminho inverso, tá? Vamos supor que você não tenha esse valor final, que é 10.400, mas que você tenha a taxa de juros, né, que é 5%, tá? Ao fazer esse, aplicando isso aqui, jogando na fórmula, se não der esse valor, que é 10.400, significa dizer, então, que essa taxa de juros que a gente encontrou está o quê? Errado. Então, vamos fazer aqui a contraprova que a gente fez na passada. Então, já deu para vocês verificarem aqui, fazendo o cálculo, né? Então, vamos apagar aqui. Vamos só supondo que a gente não tenha, a gente já tem esse valor, e não tenha os juros e muito menos o valor final, tá? Mas vamos botar aqui direto na forma. Se a gente não chegar nesse valor, significa dizer, então, que o cálculo que eu fiz está o quê? Está errado. Então, vamos apagar a minha equipe, certo? Só para a gente fazer essa conta própria. Ok. Faz de conta que a gente não tem nada disso aqui. Oh. Vamos lá. Então, aqui, o valor final vai ser igual ao valor de aplicação, que é 8.000, que multiplica 1 mais taxa percentual, que é 5%, nós sabendo que é 0,05, que multiplica N, que é 6 meses. Pronto. Aí, valor final vai ser igual a 8.000, que multiplica
aqui nessa expressão, primeiro multiplica esse vezes esse, o resultado soma com esse. Tá certo? Primeiro faz a multiplicação, depois o resultado que faz a adição. Então, bora fazer aqui. 6 vezes 0,05. Beleza? Então, 6 vezes 5 dá 30, vai 3. 6 vezes nada, nada, com 3 que foi. 6 vezes nada, nada. Então, quantas caras depois da vírgula? 1, 2. 1, 2. Então, dá 0,30. Então, 1 mais 0,30. Então, fazendo esse cálculozinho aqui, bonitinho, aí fica. Valor final vai ser igual a 8.000, que multiplica 1 mais 0,30, dá 1,30. Então, vamos fazer aqui esse cálculo. VF, dá um valor final. O valor final vai ser igual. Então, 8 vezes nada, nada. 3 vezes 8, 24, vai 2. 8 vezes 1, 8. Com 2 que foi, 10. Aí bota a quantidade de zeros aqui. Então, 1, 2, 3. Então, quanto zero depois da vírgula? 1, 2, 1, 2. Então, dá quanto? Dá realmente 10.400. Tá bom? É porque geralmente a gente faz um... Quando a gente faz assim um cálculo, a gente quer saber se realmente esse cálculo condiz com o que a gente queria, certo? Porque, veja só, eu não sabia... Eu botei 8 mais 2, eu botei quanto? Eu botei 12. Nunca ia ser 12. Até a gente sabe, 8 mais 2 dá quanto? Dá 10. Apenas um lápis aí de tempo. De conta. Beleza? Então, bora ver se tem mais algum aqui pra gente trabalhar. Vamos ver aqui. Certo. Tem esse bem aqui. Bom, a aplicação de R$ 9.000 a uma taxa simples de 6% ao mês resulta em um valor futuro igual a R$ 11.700. Qual é o prazo em meses dessa operação? Beleza. Aqui ele faz direto, vamos fazer aqui, vamos botar aqui, nas... Não deve fazer bastante calma. Só que não é. A gente faz saída e a volta. Não tem problema nenhum. Ok? Vamos só botar aqui. Então, a aplicação de 9.000. Então, bora lá. Então, VP foi 9.000. R$ 9.000. A uma taxa simples igual a 6% ao mês. Então, taxa simples, 6% ao mês, resulta em um valor futuro de 11.700. Então, VF, que é o valor final, valor futuro, de 11.700. Ele quer saber o prazo. Então, ele quer saber o N. Pronto. Belezinha. Vamos fazer aqui de boa. Dessa vez com calma, para não, errar, certo? Então, parte da fórmula, né? Então, valor futuro, valor final, vai ser igual a valor de aplicação, que é o valor primeiro, que multiplica 1, mais i, que multiplica n. Beleza? Então, olha só. O valor futuro, que é 11.700, igual ao valor de aplicação primeiro, que deu quanto? Deu 9.000, que multiplica 1, mais taxa percentual, que é 6%. Ora, se 5% é 0,05, então 6% só pode ser quanto? 0,06, tá? 1 mais 0,06, que multiplica N. Beleza? Então, vamos lá. Aí, 11.700 vai ser igual. Aqui vou fazer. Vou fazer logo. Isso aqui já está multiplicando, né? Então, mas esse cara vem aqui, falou que está aqui dentro de parênteses, né? Então, 9.000 que multiplica 1 mais 0,06
dá 1,06 e multiplica em, tá? Beleza? Então, 11.700 vai ser igual a 9, que multiplica 0,6, que multiplica N. Então, fica aqui. 6 vezes 9 dá 54, vai 5. 9 vezes nada, nada. 9 vezes 1, 9. Certo? Aí, bota a quantidade de zeros, que é 1, 2, 3. Quando as caras depois da vírgula, 2. Então, 9.540 N. Deixa eu só pegar isso aqui. 9.540 N. Então, o N vai ser igual a 11.700 dividido por 9.540. É isso mesmo? Vamos ver. Aí eu posso simplificar isso aqui. Aí fica 1.170 dividido por 954. Dá o valor exato ou tem mais alguns dias? Tá? Dá o valor exato. Dá o valor exato aqui, né? Dá o valor exato. Mas eu acho que não vai dar isso aí não, galera. Não vai dar isso aí. Vamos ver aqui. Então, 6% ao mês. N isso aí vai dar 5, será? Será, gente, que vai dar 5? Não. Isso aí não vai dar 5, não. Nunca. Não vai dar 5, não. O valor tá... Foi provocado com esses valores. 9.000. Aí 11.700. Vamos tentar fazer de uma outra forma aqui. Bora ver se dá certo. Apaga isso aqui. Vamos ver aqui. 11.700 igual. Vamos ficar esse exercício aqui. Então dá 9.000. Mais, vamos botar isso aqui, 9 vezes 0,06. Então, 54, você vê 9 dá 54, 5, nada. Aí, bota aqui mais 3 zeros, 1, 2, 3. Então, 1, 2, 1, 2. Então, dá 540. Mais 540N. Só para ver se dá o que a gente quer encontrar. Tá? Mas depois eu vou explicar para vocês por que não podia ser feito daquela forma. Então, 540N vai ser igual a 11.700 menos 9.000. Tá? Então, 11.700 menos 9.000. Nada, nada. 7. Então, dá 5.700. Então, 540 vai ser igual a 5.700. N, né? Então, N vai ser igual a 5.700 dividido por 540. Então, dá 570 dividido por 54. Então, dá quanto? Aqui dá 5, dá 20. 5 vezes 5, 25. Não, continua. Não dando o valor exato. Que tem que dar a quantidade de meses. De meses.
Corretamente. 6%? 6 dividido por 100, aí dá 0,6, tá certo, 0,06. Tranquilo. Então, isso aqui não é, mas será que esse resultado aí, juntamente com esse valor, está incorreto? 11.700 menos 9.000. 5, 9, 10, 11. Não. Espera aí. 9, 10, 11. Dá 2.700. Mais uma vez. 11.700 menos 9.000. Nada, nada. 7. Dá 2.700. Tá? 2.700. Então, tá? 540N vai ser igual a 2.700. A 1N vai ser igual a 2.700 dividido por 540. Então, 270 por 54. 270 dividido por 54. Dá 5, 5 vezes 4, 20. Vai dar 2, né? 5 vezes 5, 25, 27. Tá certo. Então, N vai ser igual a 5 meses. 5 meses. Uma continha besta, que a pessoa às vezes faz, acaba se complicando. Tá? Mas, esse é o resultado mesmo. Tá certíssimo. Por quê? A professora, mas por que que não deu certo o senhor fazendo bem aqui primeiro, né? Por que que não deu certo fazendo aqui direto? Tá? Geralmente, quando tiver uma conta dessa natureza, aplica a propriedade distributiva, faz esse vezes esse, esse vezes esse. Tá? Tá certo? Porque ao aplicar, porque olha só, bora fazer aqui. Vamos supor que eu tivesse feito isso aqui primeiro, tá? Que nem eu fiz ainda agora. Tá? Bora ver quanto é que vai dar. Então, se eu fizesse o que tem aqui dentro e depois multiplicasse por 9 mil, como é que iria ficar? Eu ia ficar com 1 mais 0,06. Tá? É, aí ia ficar com 1,06N. Porque não se pode. Isso aqui não tem a ver com N, tá certo? Então, como é que eu vou somar um termo que tem N com outro termo que não tem N? Não tem como. É por isso que isso aqui não dá certo. Aí, se tivesse um N mais 0,06N, aí sim. Aí eu podia fazer essa soma. Mas não tem, então, nesse caso, tem que ser feito dessa forma. Ok. Acho que já deu tempo. Deixa eu ver quantos já temos de... Não, temos aqui mais uns 12 minutos. Deixa eu ver se tem mais alguma aplicaçãozinha aqui. Beleza. Só para a gente encerrar. Ah, isso aqui é bem interessante. Isso aqui é bem interessante. Calcule o valor futuro de uma aplicação de R$500 por 24 meses a 8% ao ano. É, a taxa, ela tem que estar junto, tem que estar na mesma ordem de em relação à aplicação de meses. Então, não pode ser o tempo de uma ordem e a taxa de outra ordem. Então, o que, que se pode fazer? Pode-se mudar justamente esse 24 meses, né, para ano. Como assim, professor? Vamos lá. Porque tem que estar na mesma unidade, tá? Não pode estar uma taxa ao ano e um tempo e mês. Se a taxa está um ano, então o tempo também tem que estar em ano também, tá bom? Então, ele quer o valor futuro, né, de uma aplicação de R$500. Então, o valor de aplicação é R$500.
500 reais, é, durante 24 meses, N é 24 meses, 24 meses e 8% ao ano. 8% ao ano. Aí ele quer saber o valor futuro. Ok? Bom, vamos fazer aqui. Vamos fazer isso aqui. 24 meses, porque olha só, a taxa está aqui, está ao ano. Então, eu tenho que transformar em 24 meses em ano. Ora, 24 meses só pode ser quanto? 2 anos. Certo? 24 meses, 2 anos, 8% ao ano, pronto. Agora é só partir para o abraço, tá? Então, valor futuro vai ser igual a VP, que é o valor de aplicação, que é igual a quanto? A 1 mais I em. Pronto. Valor futuro vai ser igual a 500, que multiplica 1 mais 8% é 0,08, que multiplica N, que é 2. Então, o valor futuro vai ser igual a 500, que multiplica 1 mais 2 vezes 8, 16, vai 1. Aí, aqui, 2 vezes 0, 0. 0,16. Então, o valor futuro vai ser igual a 500, que multiplica 1,16, né? 1 mais 0,16 dá 1,16. Então, o valor futuro vai ser igual a 5 vezes 6, 30, vai 3, 5 vezes 1, 5, 3, que foi 8, 5 vezes 1, 5, aí bota 2 zeros, aí eu tenho aqui, então o meu valor, que deu a escala depois da vírgula, né? Então vai ficar quanto? Vai ficar 580 reais. Beleza? Aí aqui, bora ver aqui qual foi que ele fez. Aí, ele botou, mais lá na frente, né? Mas lá na frente e pronto. Chegou nesse valor. Beleza? Que é 580 reais. Bom, gente. Então é isso. Tá certo? Desculpa aí um pouco a questão aí da apropriação, porque nossa internet aqui mesmo, hoje tá um negócio complicado. Até que deu uma segurada, que eu botei aqui a internet aqui do meu celular. Fiz uma compactação. Espero que vocês tenham gostado, tá certo? Na nossa próxima aula, espero acompanhamento de todos vocês, para também aqui para alguém copiar. E, mais uma vez, obrigado pela atenção. E agora é botar quente e não desistir, tá bom? Na nossa próxima aula, a gente vai trabalhar juros compostos, tá bom? Fique com Deus. E até a nossa próxima aula.